porque ler é bom, aqui fica um livro para descobrires. Aves Raras. Texto de João Manuel Ribeiro, ilustrações de Gabriela Sotomayor. O que é uma ave? Ora bem, na classe das aves encontram-se mais de 9 mil espécies. Entre elas estão, por exemplo, o lori de dorso amarelo, que parece um papagaio, o flamingo, que ainda se encontra no estuário do Tejo, e o peru ocelado, que quando está contente faz glugu, glugu. Aves Raras, um livro da editora 30 por Balinha, que juntou o Zoo de Lourosa e a Escola Global.